Eu nasci em Fortaleza e eu sou filha da dona Augusta, que nasceu em Caucaia. Eu tenho orgulho de dizer sobre a história da minha mãe, porque ela foi empregada doméstica durante toda a vida. Ela veio aos 12 anos de idade trabalhar em casa de família. E eu sou neta da dona Raimunda, que nasceu em Pacatuba, que casou aos 17 anos e conheceu o marido olhando para ele perto da fogueira de São João. Falar de educação é falar de dificuldades, né? Assim, a gente, principalmente nós, mulheres negras, que querem levar a discussão para a escola, para a sala de aula, a gente sabe como é difícil enfrentar todo esse sistema racista, né? Quando eu entrei na universidade, eu fiz faculdade de História na Universidade Federal do Ceará. A gente estuda a história da África, a gente estuda a história da diáspora negra, mas a gente não enfatiza a questão do racismo, do enfrentamento do racismo. Eu queria me manifestar como mulher negra, mas era uma história que não exaltava a resistência do meu povo, e isso me incomodava. Mas quando você é adulto e você entende o que é racismo, que a gente busca as nossas memórias, é que a gente vai perceber que quando muitas vezes riram do meu nariz achatado, de quando falaram dos meus lábios grossos, que aquilo não era brincadeira de criança, que não era piada de adolescente, que aquilo era racismo, né? E assim, eu demorei para entender que a minha estética negra não era considerada beleza. E quando foi em 2015, eu lembro que eu estava dando aula e em um capítulo do livro de história, a gente fala sobre a diáspora africana. E uma aluna, a Josiele, ela levantou o braço e ela contou a situação dela. E ela perguntou: professora, e o que a escola pode fazer para conscientizar os outros adolescentes sobre isso? Eu lembro que aí eu disse assim: pô, Josiele, vamos fazer essa discussão. Tem mais alguém interessado? Vamos buscar no sexto ou nono ano mais alguém interessado em formar esse grupo de discussão. Quando eu lembro dessa reunião, eu me emociono. Por quê? Porque eram 14 meninas contando histórias tristes de racismo e que eu nunca tinha parado para escutar, né? Que na sala de aula não dava tempo a gente parar para escutar. Hoje, eu me considero uma professora antirracista. E eu fui aprendendo a ser com as minhas alunas e alunos, com a comunidade da escola, com as pessoas que visitavam a minha escola. Eu fui aprendendo a ser essa professora antirracista, essa professora que luta contra o racismo, essa professora que às vezes está num momento difícil, mas eu sei da minha força e eu sei do compromisso que eu tenho com a minha comunidade, né, a comunidade que eu trabalho, e eu não desisto. Eu não vou desistir, apesar de tudo, eu não vou desistir, sabe? Quando a gente fala dos projetos, eles não existem. Eles resistem dia a dia, ano a ano, através da nossa vontade, de ver uma sociedade diferente, uma sociedade sem racismo, uma sociedade livre de racismo. E é por isso que a gente luta e é por isso que eu luto. E é isso que eu acredito. Eu acredito. Conceição Evaristo, Vozes Mulheres. A voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio. Ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz de minha avó ecoou obediência aos brancos donos de tudo.
A voz de minha mãe ecoou baixinho revolta, no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas, roupagens sujas dos brancos, pelo caminho empoeirado rumo à favela. A minha voz ainda ecoa versos perplexos, com rimas de sangue e fome. A voz da minha filha recolhe todas as nossas vozes. Recolhe em si as vozes mudas, caladas, engasgadas nas gargantas. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato. O ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida-liberdade. Eu sou Luciana Pereira Lindenmaier, sou filha de mãe negra, tenho uma filha negra. Meu processo do meu tornar-me negra, né, foi um processo mais recente, né? Eu passei muitos anos da minha vida sendo morena. Eu sou do Rio de Janeiro, né? Sou natural do Rio de Janeiro. Fiz um processo de mudança para o Ceará. E a partir da proximidade de mulheres negras, né, e desse meu descobrir negra, é que eu fui me tornando essa pessoa negra e engajada hoje com os movimentos de mulheres negras, né? O meu processo de educação na academia foi um processo bastante diferenciado, né? Nas diversas fases. Eu me graduei em serviço social, né? E depois, ainda na graduação, eu já iniciei um processo de entrada no mercado de trabalho. E o mestrado veio muitos anos depois. O meu mestrado foi em educação profissional em saúde, na Fiocruz, né? E exatamente por conta dessas dificuldades, né? Eu percebi essa dificuldade desse acesso à educação em vários momentos, né? Desde a infância, a gente entende o racismo a partir do momento que a gente começa a se perceber, a gente começa a lembrar de várias questões que o racismo nos atravessou ao longo dos anos, né? E aí, no meu mestrado, já tive um pouco essa dificuldade de ver pessoas negras, né? No meu mestrado em educação, éramos, se eu não me engano, éramos 3 numa turma de 20, por aí, né? E ao longo do tempo eu fui elaborando isso. E o meu doutorado em sociologia, né? Eu busquei exatamente porque foi o primeiro edital de ações afirmativas do programa de pós-graduação em sociologia. Então eu tentei esse doutorado e me tornei a primeira doutoranda desse edital de ações afirmativas da sociologia da UFC, né? Esse processo, né, da dificuldade de acesso de mulheres negras foi se consolidando, né? Nessa minha percepção também com o quadro docente, né? Toda a sociedade, né, a gente vem aí num movimento do antirracismo, então com os brancos também entendendo o seu papel nessa história do racismo estrutural e contribuindo, né, com essa luta antirracista. Então a gente também precisa fazer movimentos de toda a sociedade. A sociedade não vai mudar se a gente tiver somente os negros mobilizados para a mudança. A gente precisa que as pessoas brancas também estejam nessa luta e se mobilizem para combater esse racismo estrutural e institucional. E entendo essa forma coletiva como a única forma da gente conseguir alguma coisa. A gente sabe que a colonização nos colocou muito essa questão do individualismo. Se você individualmente lutar, você vai conseguir. Mas a gente precisa desconstruir isso, porque a gente só vai conseguir mudar a sociedade se a gente voltar para o espírito de África, né? Que tudo era uma coletividade, era uma perspectiva muito mais coletiva e global de contato com a natureza, né? De utilização respeitosa com a natureza. Então, a gente acha que
somente coletivamente a gente pode superar o racismo estrutural que a gente tem na sociedade. Carolina Maria de Jesus, 11 de maio, Dia das Mães. O céu está azul e branco. Parece que até a natureza quer homenagear as mães que atualmente se sentem infelizes por não poder realizar os desejos dos seus filhos. O sol vai galgando. Hoje não vai chover. Hoje é o nosso dia. A dona Terezinha veio visitar-me. Ela deu-me 10 cruzeiros. Disse-me que era para Vera ir no circo, mas eu vou deixar o dinheiro para comprar pão amanhã, porque eu só tenho 4 cruzeiros. Ontem eu ganhei metade de uma cabeça de porco no frigorífico. Comemos a carne e guardei os ossos. E hoje pus os ossos para ferver. E com o caldo fiz as batatas. Os meus filhos estão sempre com fome. Quando eles passam muita fome, eles não são exigentes no paladar. Surgiu a noite. As estrelas estão ocultas. O barraco está cheio de pernilongos. Eu vou acender uma folha de jornal e passar pelas paredes. É assim que os favelados matam mosquitos.